esquecem que a gente nunca é deles. É sempre a vez deles. Esse é o diferente. Nem deles e nem sua. Porque desse jeito, você nem sabe onde perdeu o controle do carrossel pra apertar o botão de para. E eu sinto em te dizer que neste naipe não há nada de diferente. Porém, como as coisas podem piorarem, continuemos o vídeo. Então vigia se eu tô conversando com você. Vigia se eu ainda tô dando atenção pra você. Vigia se eu ainda te conto como foi meu dia. Porque o problema é que eles se esquecem que tem vários na fila que não estão sendo respondidos rápido, que não estão recebendo atenção. Até porque eu não tenho nem tempo pra ficar dando atenção pra todo mundo. Eu ia dizer que só o cachorro corre atrás de moto. Mas aí eu iria acabar ofendendo o cachorro e a moto também. Então vamos só acrescentar em vigiar se tem uma vaga no hospital psiquiátrico mais próximo. Que pra não fugir, só colocando uma camisa de força e fazendo contenção na xerox da Cleópatra. Não posso ser hipócrita aqui em não reconhecer que a rainha do esgoto do Egito deu um show no quesito carência de atenção. Só esqueceram de avisar a reluzência de Latão que enquanto ela quer ser vigiada, o homem que vale a pena, ele está focado em suas próprias ocupações. E o lixo, ele coloca pra fora de casa quando o caminhão passa. Senhores, uma das mais importantes lições aqui é que quantidade não significa qualidade. Então, nunca tenha medo de perder alguém, porque quem vale a pena jamais te colocaria nesta posição. E verdade seja dita, nunca houve representação melhor pra este meme que eu irei mostrar-lhes no final do vídeo. Então valoriza, bebê, porque eu nunca fui sua. Você só é o primeiro da fila. Mas sabe uma regra básica da fila? Ela anda.